Tanto Island quanto Studios, porque o Studios é mais tranquilinho, só tem alguns brinquedos que a gente gosta, então por isso que a gente vai fazer os dois. Mas assim, eu tô muito ansiosa, sério, eu adoro esse parque, tipo, muito melhor do que o da Disney, eu acho também, eu acho muito legal. Amanhã a gente vai na Disney, a gente vai fazer todas as partes da Disney também, mas enfim, tô super, super ansiosa. Detalhe que a gente falar, a gente ficou no hotel da Universal, né? A gente tá no hotel da Universal, depois eu mostro. Então a gente pode chegar no parque uma hora mais cedo. Então esse pessoal que tá aqui é só de que tá no hotel. Estamos entrando. Aqui é o City Walk, que é a entrada, né, dos parques. E é isso. A gente vai começar pelo Island, né? E aí a gente vai nas nossas preferidas, que é a Velocicoaster, que fica no Jurassic Park. Depois pra parte do Harry Potter, que como ainda tá bem cedo, já tem até aqui bastante gente, né? Pra hora que abre o parque, mas enfim. Enfim, aí a gente vai em vários brinquedos e eu vou mostrando pra vocês durante o dia. E também pra quem não me segue no meu Instagram, eu também tô mostrando tudo por lá e postando. É @chipcomnick. E eu também tenho outro, que é Nick Mosca, só que eu esqueci a senha e eu tô tentando entrar nele, mas enfim. Já entramos, estamos indo para a área do Jurassic Park. Sim. Gente, a Velocicoaster é a melhor montanha-russa do mundo de todos os tempos. É muito, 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 muito incrível. E é isso. Bom, se bem que assim, quem não gosta de montanha-russa não vai gostar. Eu tinha muito medo até pouco tempo atrás, até eu virar uma pessoa mega radical. Então, enfim. Agora, bora. Olhem a montanha-russa, gente. A do Hulk lá atrás. Enfim. Estamos indo. Já tá com uma filhinha, mas... bora lá, que é a melhor montanha-russa, a gente tem que ir primeiro nela, porque ela fica lotada. Da última vez a gente ficou, tipo, 95 minutos. Mas tem um negócio que se chama single rider, que, tipo, você vai sozinho, ao invés de, tipo, com as pessoas que você tá junto. E a gente já tá acostumada, então é muito mais rápido. Quanto que tá ali? 20? Acho que tá. Ou 40? 60? Meu Deus. Mas a gente vai no single rider, vamos ver como que tá. Agora o melhor lugar. The Wizard World of Harry Potter. São as melhores também. Tem tipo uma montanha-russa que é incrível, que é tipo de uma motoquinha assim, é muito boa. Só que tem que marcar horário. A outra que é tipo, é uma vassoura do Harry Potter. Enfim, essa área incrível toda do Harry Potter, né? Enfim. Ó, estamos indo na que eu falei da motoquinha. É super, super legal. E é isso, depois eu falo com vocês. Soars in this lagoon are among the largest creatures that live here. Yet despite their awesome size, these devil giants pose no threat to us. Hey,
Agora a gente tá no castelo do Harry Potter e o trajeto é tipo mais legal porque é dentro do castelo. E aí tem tipo uns quadros, umas coisas super legais. Aqui tem um... O brinquedo é tipo uma vassoura, assim, é super legal. Eu fui na Velocicoaster 5 vezes, na motinho, que é aquele outro que eu mostrei, 2 vezes. E esse aqui é a primeira vez que eu tô indo. E aí eu fui no Hulk, uma tower, tipo de um elevador. Fui num brinquedo carnaval, mas que não molhou muito. E é isso, tem várias coisas. Ó, aí aqui a gente tá tipo numa parte de fora. E aí quando entrar na outra parte, que é a mais legal, eu mostro. Ó, tem muitas coisas aqui. Uma águia. Muito incrível. Olha isso, esse quadro fala. Todos os quadros falam. Let me guess what the Slytherin team needs, judging from their most recent. Muito incrível. That's where all young boys and girls will pass from. But comes a time when all of us must make a choice between what is right and what is bliss. A gente tá indo pegar o trem de Hogwarts pra poder mudar de parque, porque o nosso ingresso é parte o parque. Então a gente vai fazer os dois parques no mesmo dia. Aí a gente passou agora... Que é seu mãe? Umas 3? É, acho que são umas 3. A última vez que eu vi eram 2:30. Então, tipo, enfim. E aí a gente vai pegar o trem pra ir pro Universal Studios, que a gente começou pelo Island, que é mais legal. E agora no Universal Studios a gente só vai nos brinquedos que a gente mais gosta, que no caso é a Múmia, que é tipo uma montanha no escuro, que é muito legal. A gente vai umas 3 vezes, porque tipo, a gente gosta bastante. A Rocket, que é uma outra montanha russa, bem legal. E os simuladores. Lá é tipo muito parque de simulador, assim. Tem muito brinquedo 3D, essas coisas assim, que é legal. Mas eu tenho um labirintinho de minha mãe também, então a gente não gosta muito. E por isso que a gente prefere esse. E a gente normalmente compra parte do parque só pra passar lá no outro, nos brinquedos que a gente mais gosta. E é isso, eu vou mostrar o trenzinho. É muito legal lá dentro. Ó, gente, é tipo... Como é que chama isso aí? Não, é Maria Fumaça? Como que é? Enfim, eu esqueci o nome. Mas tipo, é tipo um trem assim, meio que tipo que vai rápido. Aí a gente entra nos vagões. E aí, tipo, vai junto, aí a gente vai junto com essas pessoas aqui. Mas, tipo, é muito legal, né? Enfim. É belíssimo. Ó, aí cada um tem seu vagão. E a gente vai entrar nesse, olha que incrível. Muito legal. E a gente vê por essa janelinha que ela é tipo um filminho assim, aí depois eu mostro. Wait, how about this one? It's occupied, Harry. Looks like a bunch of verses. Let's keep looking. E chegamos na Universal Studios. É bem legal, foi bem rápido. Acho que foi tipo uns 5 minutos, né? Foi bem rápido. E aí a gente teve que ficar esperando um pouco o trem também, que é tipo um brinquedo, então a gente esperou tipo 30 minutos, mais ou menos. Mas... Ah, olha que legal. As malinhas. Tinha lá também, tirei foto. Vou colocar aí na tela, ó. Várias fotos dia de hoje, super lindas. E agora vamos para os brinquedos legais da Universal Studios. Ali é a área do Simpsons. Ali tem a Rocket, que a gente vai daqui a pouco. Curiosidade tão pouco ruim. A gente já vem nesse parque, sei lá, milhões de vezes. Tipo, toda vez que a gente vem, a gente gosta muito da Universal. E aí aqui nesse parque, no Studios, tem uma parte do Harry Potter que a gente nunca foi. Por quê? Ele é secreto. Eu acabei de descobrir que ele fica tipo numa parede. Eu acho que é aqui. Fica tipo numa parede. Ninguém fala sobre isso. Aí a gente descobriu depois. Vou gravar pra vocês. Ó, essa parede aqui
E aí aqui é o Beco Diagonal, que tem tipo uma parede. E aí é uma parte inteira do Harry Potter, que a gente nunca veio, é a primeira vez. Que incrível. Devia ter alguma coisa escrito, né? Pra mostrar. Enfim, aí tem aquele dragão lá. Bem, bem legal. E aí aqui tem uma... Eu não sei que tem algum brinquedo aqui. Mas eu vou descobrir o que é. Se é um carrinho, se é uma montanha-russa, o que é. Aí eu mostro. A gente entrou nesse brinquedo agora. Ah, era aqui, mãe. Ai, nossa, pera. Tem um monte de coisa. Eu sempre via, só que eu falava. Uai, onde que tem essas coisas? Pera aí que eu vou tirar foto pra vocês verem. Vou gravar. Olhem isso, gente. Eu atravessei de lado só pra mostrar pra vocês. Olha que legal. Esse novo brinquedo, eu não sei nem o que é. Eu só, tipo, atravessei aqui só pra gravar. Mas olha que lindo. Eu tô chocada que eu vim nesse parque já 5 vezes e não sabia que tinha uma área inteira do Harry Potter com um brinquedo do Harry Potter. Chocada. Eu acho que é tipo uma montanha-russa. Gente, eu acabei de ir no brinquedo. É muito legal. É tipo... Tipo, tem no outro parque tem um que é tipo um Homem-Aranha, assim. É de Homem-Aranha, né, no caso. Tem tipo um simulador, a gente usa esses óculos 3D. E juro, é muito, muito legal. Vamos ser um simulador como a montanha-russa. Achei super legal. E continuo chocada. Mas, enfim, agora pelo menos das próximas vezes eu vou saber desse brinquedo. E eu achei bem legal. Nossa, os papéis não levam na frente da árvore. Ai, que linda. Ó, agora vamos na múmia, que é o melhor brinquedo do planeta. É uma montanha-russa no escuro. É super incrível. Depois, ó, na Rocket, que é aquela lá, é super legal. E é isso, tá tudo decoradinho de Christmasinho. E, enfim. Agora são 5h20 e a gente tá indo embora. Nosso dia foi incrível, eu fui na Rocket, foi super legal agora, no fim. E é isso, a gente tá super cansada, minha mãe tá exausta, eu também. Agora a gente vai comer alguma coisa, como se fosse jantar, até porque a gente não almoçou direito, só comemos algumas pipocas, um hot dog, essas coisas assim, durante o dia mesmo. Então a gente vai jantar bem direitinho e vai dormir, porque amanhã a gente vai nos parques da Disney. E aí, tipo, a gente também vai fazer Park Hopper em parques. Então vai ser bem legal, vou tentar gravar pra vocês também. E é isso, gente. Beijo, beijo, beijo. Me segue no Instagram. Deixe seu like, se inscreva no canal. E é isso.